Como é que entra esse violão aí na gravação, ok? Atenção. Gravando.
Agenor, tá esquecendo ninguém, né? Ok. Atenção! Ok?
Parece que o vocal principal deu uma baixadinha, não sei se é impressão minha. Alô, som. Ah, som, testando. Parece que deu uma diminuída, né, cara? Como é que tá? A pergunta é como é que tá. Ok, tá legal. Ah, tá, beleza.